Olá, hoje é sexta-feira, 22 de fevereiro de 2019. Começa agora o Hoje Mais Comunidade. A TV Hoje Mais é um produto do Grupo Agita de Comunicações, que tem à frente os empresários Wesley Mendonça e Ivete Binda Mendonça. A produção de TV é feita pela jornalista Emily Custódio e a produção, a arte, é feita pelo Alex Brito. Você pode assistir o Hoje Mais Comunidade todas as sextas-feiras, a partir das 13 horas, no nosso site, Facebook e também no nosso canal no YouTube. São nos momentos de sofrimento, de profunda dor, é que estamos propensos a nos unirmos mais, a olharmos para o próximo com mais carinho, com mais tempo, com mais amor. No programa de hoje, a gente vai falar sobre histórias que realmente dilaceram o coração de pessoas. Nós vamos falar sobre a dor que mais pesa, que mais incomoda, que mais dói para uma mãe: a perda de um filho. No programa de hoje, vamos falar sobre o projeto Mães que Choram. Acompanhe esse emocionante depoimento. A nossa luta começou no dia 2 de fevereiro, quando meu filho começou a ficar doente. E foram 9 meses de luta, de busca, de exames. E eu digo que nesses 9 meses eu fui perdendo meu filho dia após dia. E num dia desses de desespero, eu fiz um voto com Deus, que se meu filho sobrevivesse, eu iria ajudar outras mães, porque eu tinha sentido previamente o que era a dor de perder um filho. E eu queria ajudar outras mães, confortar, mesmo que o filho tivesse doente ou se viesse a óbito. Infelizmente, no dia 17 de novembro de 2017, depois de muito sofrimento, que meu filho teve um câncer de pâncreas, ele veio a óbito. Com o Jefferson, alguns conheciam ele como Fom, carinhosamente tratava ele de Fom. Sou Délia Coimbra, tenho 63 anos, mãe de 4 filhos, dos quais 2 já não estão mais comigo. Meu menino, meu primeiro filho, e a minha filha do meio, Hallen. A dor da perca de um filho, ninguém não substitui e a gente, ela nunca vai passar. Dias melhores, dias piores, né? Mas a dor está ali. Meu nome é Marli Bazé Marques, tive 2 filhas gêmeas e infelizmente perdi uma no acidente de trânsito, né? E que não é uma coisa assim fácil, né, para a gente aceitar. No início, eu estava em casa e nós recebemos um telefonema, né, o que tinha ocorrido com a minha filha. Só que a pessoa não falou para nós que minha filha tinha falecido. Aí, meu esposo e minha filha foram até o local. E eu fiquei em casa, mas a minha neta. Aí chegou uma pessoa me chamando pelo meu nome, e eu fui ao encontro dessa pessoa, e ela falou para mim: Marli, a Mumu foi morar com o Papai do Céu. Eu levei aquele susto, aquele choque, eu falei assim: o quê? Fiz a pessoa repetir várias vezes. Aí eu falei para ela assim: você quer dizer que minha filha morreu? É isso? Aí ela falou assim: sim. Aí eu tomei aquele choque, que eu acho que eu não consegui assim chorar, eu não consegui nada. E passei aquele período do velório, toda assim, sem chorar, sem nada. Eu estava realmente em choque, né? Aí foi todo aquele período, né, que a gente passa, e foi assim muito difícil, porque eu fazia o café da manhã esperando a minha filha vir tomar comigo, minha filha morava comigo, antes de trabalhar tudo, a gente conversava, tomava nosso café,
E eu fui fazendo esse café, esperando a minha filha, e minha filha não aparecia. Aí eu ia tomando aquele choque. Aí outra coisa também era na hora do almoço. Eu fazia o almoço e tinha certeza que minha filha vinha para almoçar e minha filha nada. Aí eu fui tomando aquele choque. Aí os meus irmãos me ligavam, você tá bem, você tá bem, eu tô bem, tô bem. Aí eu depois eu fui percebendo que eu não estava bem. Por quê? Eu comecei a esquecer das coisas, a esquecer assim se eu tinha desligado o fogão, a esquecer de casa assim que aconteceu assim, de sair, ter que voltar para ver se eu tinha fechado a porta. O que mais assim também me deixou muito preocupada era de não conhecer as pessoas. Isso me aconteceu com gente que vai na minha casa, tudo que eu conheço realmente, de encontrar, de me abraçar, tudo, e eu não saber quem era. Então isso não foi só uma vez que aconteceu comigo. Aí eu percebi que eu não estava realmente bem. Em meio a esse processo de extrema dor, a professora Creuza Ramos, ela encontrou uma saída. Ela está realizando uma ação e quer dividi-la com as demais mães que passam pela mesma situação que ela está passando, a dor da perda de um filho. E aí, depois de toda aquela dor, aquele sofrimento, aquele desespero, eu falei, eu não posso ficar só com aquele voto se meu filho tivesse sobrevivido. Eu vou continuar, porque agora, mais do que nunca, eu sei o que, que é a dor, o desespero de perder um filho. Então, eu quero fazer um grupo. E eu conhecia outras amigas, colegas, que tinham perdido seus filhos. E eu falei, eu quero fazer um grupo com essas mães para que uma pudesse confortar a outra. Porque somente quem perdeu um filho é capaz de saber o tamanho da nossa dor. Não há palavras que acalente, não há nada. Até pode dar um certo acalento, mas só entende mesmo essa dor, esse sofrimento. Na hora a gente pergunta por quê? Por que comigo? E a gente não entende. Então são duas coisas que são muito importantes. Primeiro é ter fé em Deus, acreditar que Deus está com a gente e que Ele tem um plano melhor para o nosso filho, nossa filha. E se juntar com outras mães para uma dar apoio para a outra. Por isso que eu fiz esse grupo. O intuito desse grupo, além de ter essa solidariedade, da gente poder trocar experiência, desabafar a hora que uma está muito triste, vai lá, passa uma mensagem no grupo. Eu não quero só esse contato pelo WhatsApp. Eu quero que chegar o dia, que a hora que nós tivermos mais mães, que nós possamos, uma vez por mês, duas vezes, não sei, vai depender do grupo, que nós possamos nos reunir e fazer uma reunião para nós reclamarmos mesmo, chorarmos, cada uma contar a sua história e esse grupo se solidificar para que nós possamos ajudar outras mães, não só psicologicamente, mas às vezes aquela mãe que precisa na hora que o filho ou a filha partiu, que não tem condições financeiras, às vezes, nem de comprar um caixão. E aí é nesse momento que eu quero que esse grupo esteja estruturado para que nós possamos ajudar outras mães, tanto psicologicamente, emocionalmente, como também na questão material. Porque imagina a mãe naquele desespero, naquela dor, ainda ter que se preocupar como que eu vou sepultar meu filho ou minha filha. O ideal seria que nós tivéssemos pouquíssimas mães, que parasse por aqui, que nenhuma mãe mais viesse a sofrer essa dor. Mas, infelizmente, isso não está no nosso controle. Com certeza, porque é da vida, outras mães sofrerão essa dor. E aí, nesse caso, é que eu gostaria que o nosso grupo crescesse, fortalecesse. O que a psicologia tem de informações sobre a perda de um filho? Que dor é essa? Como a psicologia pode ajudar essas pessoas? Este grupo no WhatsApp, ele é viável? Ele realmente vai colaborar positivamente com essas mães?
A nossa colaboradora de hoje é a doutora Cleusa Montovani, psicóloga em Três Lagoas. E referente ao tema de hoje, a questão das mães que perdem seus filhos de forma trágica, é fundamental que se fale sobre o assunto. E hoje as mães estão se unindo, conversando com outras pessoas que passaram pelo mesmo problema, pelas mesmas dificuldades, e estão falando sobre isso. Não se pode negar o fato que aconteceu. E é muito difícil realmente perder um filho. Não tem hoje uma classificação. Se uma esposa perde o esposo, ela se tornou viúva. Se um filho perde os pais, ele se tornou órfão. E a mãe que perde o filho? E ela perde, notadamente, sua própria identidade, sua vontade de viver, mas a vida continua. Então é fundamental que se converse, que se discuta, que não fuja do assunto. Assim, ela pode ter um pouquinho mais de qualidade de vida, melhorar um pouco, e não vai deixar jamais de ser mãe. Perdeu um filho, enterrou um filho, mas é a mãe daquele filho. Então, o objetivo hoje é conclamar as outras mães que nós buscamos na nossa dor a continuidade dos nossos filhos do outro lado. Eu tenho muitos ombros onde eu choro todos os dias. Eu tenho apoio de todos, parentes, amigos, colegas de trabalho, né? Então, não me faltou. Mas é isto que eu quero levar às outras mães. O meu ombro, o nosso ombro, né? Temos aí, idealizado pela senhora Cleusa Ramos, um WhatsApp das mães que choram. Ele é muito importante, vocês procurem saber, né? Eu sei que as mães, quando a gente passa por isso, não nos importa nada, a gente não sabe nem se é dia, se é noite, se é nada, a gente não quer saber de nada, né? Mas a vida continua e a gente tem que criar força, buscar força para o nosso dia a dia. Porque outras pessoas também dependem da gente. Outras pessoas ficaram. A gente tem outros filhos, como eu tenho, né? Não que eu as ame menos do que amava os outros que foram, né? Mas é que eu sei que quando eu quiser, né, eu posso aconchegar eles aqui debaixo dos meus ombros, das minhas asas, né? E os outros só espiritualmente, só na fé de que tudo continua. E é nos amigos que a gente tem que apoiar. E é nas mães que sofrem que eu busco, que eu me coloco à disposição, não só eu, mas como todas as outras mães, eu tenho certeza, que passam porque eu estou passando. Quero dizer para as mães que quando você perde um filho, a sensação que você tem é que uma parte de você se foi. Mas é fundamental que você perceba que a vida continue, que outros filhos, que outras pessoas estão do seu lado, estão envolvidas com você. E sente também a sua dor e a sua perda. Não esqueça nunca de falar, de assumir, de relembrar. E o seu filho, você vai crescer mais, você vai aprender mais. A gente evolui com a dor e com o amor. E o amor por esse teu filho, por essa tua perda, vai fazer você crescer, vai você se tornar uma pessoa cada dia melhor. Eu quero deixar esse carinho, esse abraço para as mães que perderam os filhos. Eu sei que não é uma coisa fácil, não é. Eu sinto, tem todo aquele período de luto, de aceitação. Tem mãe que aceita, tem mãe que não aceita. Tem mãe que tá, sabe assim, que se entregou, eu conheço, que toma remédio até hoje. Mas temos que ver que nós temos alguém que precisa da gente também, né? Então eu não esqueço os meus daqui e nem esqueço a minha filha. Né? Toda noite eu faço a oração para ela, que ela seja um espírito de luz, um espírito de sabedoria, né? E que ela esteja lá do ladinho de Deus. Está aqui na tela
o telefone, o número, o contato do telefone, para que vocês possam também ser adicionadas no WhatsApp Grupo Mães que Choram. Fale com a professora Creuza Ramos e participe desse grupo. A gente vai ficando por aqui, o programa de hoje, com essas lindas imagens que são enviadas pelos nossos internautas. O WhatsApp da nossa redação, para que você possa participar das nossas matérias, enviar as suas fotos, também ser um repórter aqui do Grupo Agita de Comunicações, está aqui. Envie as suas fotos, participe do Hoje Mais Comunidade. Tchau, pessoal, até a semana que vem.